seu sorriso é tão resplandecente que deixou meu coração moleque. Me dei a mão pra fugir desta terrível escuridão. Cada um tem um jeito que fala, mas eu falo cheio de medo, porra. Ah, caraca, essas duas Draculinas são chatas pra caramba. Lord Drácula, caralho. Pronto, essa parte aqui eu já completei. Mano do céu! Ah não, velho, não tem como ir mais no teletransporte. Bom, eu vou dar um pequeno corte até chegar essa parte aqui, caras, ó. Até chegar naquela parte ali. Já volto. Opa, dropei um glifo. Volcote. O que é isso aqui? Que droga, arma dos Belmont. Então vamos lá, velho, para a próxima área do jogo. Grito da Noite. Esse lugar se chama Grito da Noite. Eu pensava que era o Choro da Noite. Oh, gringo retardado. Eu primeiro vou aqui. Nossa, não. Vou primeiro pra esse lado aqui, à esquerda. Espada soberana que tá esperando você, cara. Mais um glifo. Melo esculto. O que é isso? Melo esculto. Oh, meu Deus, esse escudo aqui é nada a ver. Chama um Leatherface Supremo aqui, ó. Ele já tomou na jabiraca. Pô, velho, cadê o Nitesco? Eu tenho que usar Nitesco. Nitesco é um glifo de fogo e luz. Feixe de luz aí, ó. Nossa, esse inimigo aí quer apelar, né? Tá bom, vou apelar também. Ah, meu Deus, essa foi à toa. Essa foi à toa. Sai fora, sai fora. Sai fora. Porra, meu bandidinho. Tá, primeiro eu vou ver o que. Ah, meu Deus, me livrar logo desses dois bugbear chato, caramba. Ah, meu Deus, tem mais um daquele inimigo lá, velho, que é chato. O cara da espada. Esse aqui já era. O cara que tem o Melio falso também, eu vou eliminar ele. Caralho, vai ter mais um desse cara aqui. Caraca. O cara que tira HP pra porra, viu, mano? Falando em HP, eu já reprimi meu HP de novo. Meu Deus, toma cuidado com o chute desse cara aqui, velho. Toma cuidado com o chute desse maluco aí. Que o dano que ele tira não é um dano normal, não, velho. É um dano absurdo. E o boss dessa área se chama Eligor. Porra. Eligor no Odempt. Não tem como, velho. Não tem como, eu não consigo.
Ele ligou no Demet, pra mim não tem como. Nossa, bicho chato, porra. Essa daqui é a fase do tédio. Ai, porra. Esse cara já me dropou o grifo dele, então. Não tem mais importa. Opa! É ali que tem o melhor grifo aí. O melhor falso. Ah, não, velho. O melhor escorpo. Melhor curte. Eu já mostrei o voo curte. Eu vou mostrar aqui o melhor curte. Tá embaixo nessa porra. Nossa, velho. Solta três porcaria. Não virei, não. Deixa eu dar uma olhada aqui no ar, velho. Nitesco. E falso. O falso. Com Irene Pecunha. Vem aqui no seu. Colocar o quê, velho? Pronto. Vou colocar no ar mesmo. Ai, meu Deus, Sara, só tem inimigo chato. Meu Deus do céu, essa foi pro pouco. Ah, droga! Os meus hearts estão acabando. Será que esse cara que dropa um glifo? Eu não sei se esse cara dropa um glifo. Eu tô vendo que é o Melo e o Rast. Deixa eu ver se ele dropa de primeira. Ah, cara, ele não dropa. Aqui o Melo falso. Já vou equipar aqui o meu Melio Falso. Eu sempre zero o jogo com Melio Falso. Uma super foice. Ah, eu lembro. Esse cara aqui. Esse cara que dropa chinelo pra Xanoa. Já acabei com ele. Eita, vai ser mais um Leatherface. Leatherface. Como sempre, um bicho chato. Caralho, velho. O boss dessa área que se chama Eligor. Caramba, velho. Aqui tem um teletransporte. Ah, lá a boca. Bom, pessoal, voltei. Eu tive que upar meu nível duas vezes. Porque eu vou enfrentar um boss agora aqui que, meu amigo, é pura chato que esse chefe. Eu vou aumentar aqui o meu ataque. Mas não é esse anel, não. Tá nem o anel da morte. Cadê o anel do vento? Grande cavaleiro. Esse cara vai ter que dropar o glifo dele, velho. O glifo dele se chama Melioalce, que é a última forma dos machados. Porra, ele não dropou, velho. Ai, mano do céu. Tô com muita ataque agora, ó. O meu ataque agora é só belé, velho. Só belé da vida. Ah, mano. Esse cara aqui, velho. Eu vou até ignorar ele, que o glifo dele não vai ter como eu equipar agora. Ou eu posso usar o poder da Macedônia. Igual eu usei aquele dia. O glifo Acerbatos do Albus. Tá aqui embaixo.
caras que são muito chatos, porra, velho. Você tá louco? Toma aí, ó. Seus otários. Vai, dropa o glifo aí. O glifo que ele dropa é o vô Secari, Melio Secari. Caramba. Esse cara demora pra morrer. Aê, velho, dropou aí o Melio Secari. Que é o último glifo de espada, velho. Eu achava que eu ia nunca dropar esse glifo aqui, ó. Essa belezura aqui de glifo de espada. Cara, eu não vou usar isso. Sinto muito, eu gosto mais da Melio Falsa. Deixa eu matar aqui o outro safado aqui. Ah não, não precisa nem matar, velho. Vou cair fora daqui, esse bicho que enche muito a linguiça. Tem Leatherface, que puta que pariu. Ignora esses dois Leatherface. Pronto. Vou cortar o vídeo e já volto. Ó, oh, aqui tem um quebrável. Suco de menta. Ai, meu Deus, agora que é o seguinte, manos. Bora tá com a Cerbatos na nossa mão. E um ataque de luz. Pra dar mais dano no boss chamado de... Como é o nome dele, velho? Eligor. Porra, velho. Anel da Força. Cadê o Anel do Vento? Esqueci do Anel do Vento. Estamos preparados, porra. Vou tirar esse volume night. Seu sorriso é tão resplandecente que seu vou com sorriso mesmo. É tão resplandecente. Vou usar. Eu não vou usar nem acerbates nem nada. Deixa eu salvar mais uma vez. Pronto, agora tô pronto para o fight. Agora tô pronto para o fight. O boss ligou aí, ó. Eu tô pronto para o fight. E tô pronto para não tomar dano desse boss. Se tomar dano. A regra é essa, vai ser tu. É, beleza. Vou tirar aqui o anel da morte. Usar o anel do vento. Recuperar minha vida. Ah, o cara não deixa eu... Meu Deus, ele não vai deixar eu dar no damage nele. Ai, porra! Tá vendo, cara, como esse chefe é muito chato. Você tá vendo, mano? Como esse boss é muito... Tá vendo, cara, como esse chefe é muito chato? Você tá vendo? Você não é o chefe, não, seu BR. BR é você. Vai tomar no cu. Tá vendo como esse chefe é chato? Tá vendo? Deixa eu usar aqui Luminaito e Acerbatos. Caramba, aqui não tira nada. Porra. Tô gastando meus repara coração à toa, velho. Caralho, velho. Caralho, esse cara aqui. Ih, caramba, isso aqui é muito fraco.
Tem que ser conitesco mesmo, velho. Opa! Bora prestar atenção na vida da Xanua, velho. Caramba, velho, os meus hearts estão acabando. Tô me concentrando aqui nessa luta. É, véio, ninguém come sal aqui nessa porra, não. Nem mesmo a Xanua come sal. A Xanua não é maluca de encher o rabo dela de sal. Porra, velho, tira isso. Porra! Que merda! Filho da puta! Pera, velho, bora usar poção, velho. Se não usar poção aqui nessa porra, fodeu. Não! Aê, porra! Finalmente o boss, ele ligou, foi derrotado. Vou tirar esse melee. Ah, velho, já que eu tô aqui, vou usar aqui o Raptus Fio pra me completar aquela parte ali do mapa. Ah, meu Deus, isso aqui é muito divertido. É, finalmente o boss dessa área aqui, o Eligor, velho. Nossa, esse cara aqui, pra derrotar um chefe desse aqui, tem que ter muita paciência. Nem mesmo eu tenho paciência pra enfrentar um bicho desse. A parte final de Cerberus foi pegada. Sim, essa é a parte final, Xanua. É, véio, o boss Eligor foi finalmente derrotado. Uhul! É, véio, finalmente. Ah, cara, outra coisa. Eu baixei o tal do Kine Master. Que é um tipo de sistema, né, velho, de editar vídeo. Eu não sei pra aquilo, não sei o que aquilo serve. Ah, meu Deus, tomei dano do maldito Leatherface vagabundo. Como eu falei, cara, o Eligor é um dos boss que eu nunca consigo derrotar no Dempt, que ele é um verdadeiro inferno, caralho, véio. Moço, chamo. Desativa essa habilidade aí. Bora acabar com esse Leatherface de uma vez. Ué, esse cara já me dropou o glifo dele e ele não é mais problema pra mim. Então tchau. Ô, filho da puta. Ele tá tirando muito HP. Sai fora. É engraçado que eu nunca dropei o glyph desse cara aqui, velho. Ô, mano. Xanua. Tá, velho. Isso aqui foi cabuloso. Eu principalmente tentei derrotar o Eligor no Dempt e não consegui. O bicho tem HP pra porra, velho. Carne. Que tem aqui desse lado. Leite. Ô, Xanua, amiga. Café, ok. Ah, velho, já que eu tô aqui, velho, vou fazer a quest desse pivete aqui chamado Serge. Só a missão dele que eu não fiz ainda. Todas as missões dele. Nossa, o Xanua fala que não faz promessa. Contarei até 10. Agora a última missão dele, velho. Aquela missão de ficar escuro, missãozinha chata. Hein? Tá. Xanua! Pula, BR da porra. Ah, te achei. Aqui tem um prêmio, obrigado. Caramelos vermelhos. Balas vermelhas.
Ah, velho, essa primeira quest dele é até que é fácil. Oi? Deixa eu equipar aqui o glifo aqui da coruja e mostrar pra ele. Não, velho, não é você, não. É o da coruja. Sim, cara, tem assim uma coruja. Tá bom, velho. Nossa! É de verdade isso aí, velho. Tá, ele me deu azul. Agora, isso aqui, eu vou ter que usar isso aqui de novo. Reptisfio. Essa última quest dele é um inferno. Se chama de Cabra Cegra. O negócio é na escuridão eterna. Caramba, é difícil enxergar no escuro. Esse otário tava aqui, ó. Ah, vou fazer essa tua última quest nada, velho. Desculpa aí, cara. Eu não vou fazer tua última missão, não. Eu nem fiz a outra missão lá do ferreiro, cara. O ferreiro chamado de Eldin. Desculpa aí, Pivete. Eu vou encerrar esse vídeo, mas essas duas quests foi pra valer. Tchau, até a próxima. E falou!